Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros irmãos e irmãs aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sejam bem-vindos. Hoje celebramos este dia soleníssimo, o primeiro da semana, o mais belo que o Senhor Deus fez, a Páscoa do Senhor Jesus. Nossa alegria e nossa esperança, celebrar a Páscoa é festejar a glória do Senhor que saiu vitorioso das amarras do sofrimento e da morte. De facto, quando celebramos a Páscoa, somos desafiados a substituir a angústia provocada pelo sofrimento e pela morte pela certeza da ressurreição. A morte deixou de ter a última palavra. Podemos agora viver com confiança, com esperança e com alegria, pois sabemos que Deus cumpre as suas promessas. Deus não abandonou Jesus e não nos abandona a cada um de nós. Vamos rezar, confiantes que também aqui há um pouco mais de um século, esta alegria brotou no coração destas crianças, do Francisco, da Jacinta e da serva de Deus, irmã Lúcia. Por isso, vamos pedir ao Senhor, este vivo e ressuscitado, a graça de também cada um de nós ressuscitarmos com Ele para uma vida nova, para que assim, renovados interiormente, corramos a anunciar a boa nova do Reino aos irmãos abatidos e sem rumo. Somos também nesta oração pelas misérias e escuridões que ameaçam o nosso mundo, para que sejam iluminados pela luz que brotou do sepulcro aberto da manhã de Páscoa. E no primeiro mistério contemplamos a ressurreição de Jesus Cristo. As mulheres foram ao sepulcro e viram-no vazio. Alguém lhes disse para não temer, pois quem procurava não estava lá, tinha ressuscitado. Este convite a não temer é renovado também aqui em Fátima, por aquela que vive da glória do ressuscitado. Nossa Senhora é testemunha de que a presença de Deus afasta o medo, porque é a garantia da vida em plenitude. Ela é também interlocutora de um convite divino, que cada crente deixe converter o seu rosto pela luz gloriosa da ressurreição. Senhora de Fátima, Mãe de Jesus, nossa esperança, intercede por cada um de nós que hoje celebramos a Páscoa do Teu Filho, para que vivamos animados pela fé na ressurreição. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão de Jesus Cristo ao céu. A ascensão de Jesus ao céu constitui o fim da missão que o Filho tinha recebido do Pai e o início da continuação da missão por parte da Igreja. Todos somos enviados. E a Virgem Maria também é enviada. Aqui em Fátima, ela é testemunha da presença de Cristo, oferecendo o seu coração sem mácula como reflexo da verdade e da beleza do amor de Deus. Porque é enviada, a Senhora de Fátima oferece uma mensagem que não é sua, mas daquele que a enviou, o próprio Deus. E na medida em que acolhemos essa mensagem de esperança que ecoa a proposta do Evangelho de Cristo, somos constituídos também nós testemunhas da presença de Deus. Senhora de Fátima, obtém-nos a graça de sermos homens e mulheres, testemunhas da presença ressuscitada do vosso Filho Jesus Cristo. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo. A ação do Espírito Santo confirma a esperança dos apóstolos e leva-os a anunciar ao anúncio alegre da presença real do Senhor na Igreja. A mensagem oferecida em Fátima pela Senhora mais brilhante que o Sol é de que na oferta da vida a Deus, o medo é ofuscado pela promessa da sua presença. É a garantia dada pela Virgem do Rosário à serva de Deus, irmã Lúcia, a quando as aparições, assustada por ficar sozinha no mundo, sem a presença amiga dos seus primos, ouve de Nossa Senhora: e tu sofres muito? Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho te conduzirá até Deus. O coração de Maria, habitado pelo Espírito de Deus, oferece-se como memorial da presença do Deus Trindade. Senhora de Fátima, roga por nós para que sejamos repletos do Espírito Santo, que faz das nossas vidas uma nova criação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a assunção de Nossa Senhora ao céu. Maria, a Mãe de Jesus no céu, em corpo e alma, aponta-nos o caminho certo e seguro para seguir Jesus. Aqui em Fátima, a Virgem Mãe oferece como veículo da luz de Deus, essa luz que purificou o olhar dos pastorinhos e os transformou, também a eles, em candeia de luz divina. Deste modo, a Senhora do Rosário convida-nos a procurar e a acolher a luz de Deus e a manter o olhar fixo nessa luz que há de converter a nossa vida pelo amor. Senhora de Fátima, junto do Pai, intercede por cada um de nós para que vivamos com o olhar voltado para Deus. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério,
glorioso contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu. A coroação de Nossa Senhora como Rainha do céu e da terra dá-nos uma imensa alegria e a certeza de que um dia gozaremos a felicidade de a contemplar na presença de todos os anjos e dos santos. Também aqui em Fátima somos recordados que o coração sem mácula daquela que vive ao ritmo das bem-aventuranças do reino dos céus triunfará, porque a palavra definitiva, apesar dos dramas da história humana, há de ser o amor que transforma a vida em graça e misericórdia. Senhora de Fátima, Mãe do Ressuscitado, ajuda-nos a acolher os apelos que nos deixastes aqui neste lugar santo, para que o teu imaculado coração triunfe e seja de facto para cada um de nós caminho e refúgio para Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Caros irmãos e irmãs peregrinos, nestas três últimas Ave Marias, vamos rezar pelas intenções deixadas por Nossa Senhora, precisamente aqui neste local onde nos encontramos, aos pastorinhos, e hoje a cada um de nós. Nós vamos rezar pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta Marto, de olhos postos na imagem de Nossa Senhora, confiemos a nossa vida, a vida deste mundo, e saudemo-la como Rainha, a nossa Rainha e Padroeira. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspirantes gementes chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Caros irmãos, convido-vos já de seguida, 2-3 minutos, aqui na capelinha iremos celebrar a Páscoa do Senhor, esta missa festiva da Páscoa. Estão todos convidados. Peço-me todos vós com a bênção de Deus, desejando um dia muito feliz aqui no Santuário, na Casa da Mãe, e desejando uma Santa Páscoa para todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.